Oi meninas, tudo bom? Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês essa base que eu testei da Ruby Rose. Ela é a base matte, tá? Eu já havia testado a base HD da Ruby Rose, vou deixar o link em algum lugar, acho que aqui ou aqui. Vou deixar o link pra vocês, tá? Pra vocês conhecerem também, pra quem não conhece ainda a base HD da Ruby Rose. E hoje eu testei a base matte da Ruby Rose, tá? Ela vem nessa embalagenzinha aqui, de oncinha. Ela tem o mesmo cheirinho da outra, porém a outra tem uma consistência cremosa e essa aqui é líquida, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu apliquei e o que eu achei. Bom, já vou adiantar. Achei a base ok, sabe? Ela é matte, mas ela não é aquele matte assim não, sabe? Achei ela, assim, não achei ela oleosa. Ah, é matte? É, mas a HD eu achei que deixa mais sequinha a pele, tá? Essa não deixou minha pele oleosa, mas eu não achei muito matte não. Achei ok, quem tem a pele oleosa como a minha dá pra usar. Certo? Quem tem a pele oleosa como a minha, dá pra usar sim. Só que a HD eu achei que fechou mais assim nessa questão de opacidade. Achei que a pele ficou mais opaca com a HD. A matte eu aprovei. Só não achei assim tão matte, tá? O valor dela, R$8,90. Então, a durabilidade é compatível com a HD, fica umas 4 a 5 horas. Eu gostei, a cobertura é ótima. A cobertura, gente, é tão boa quanto a HD. E eu não sei, mas talvez essa aqui, a cobertura é até mais intensa. Achei a cobertura bem forte. A cor que eu usei foi a 04, foi a cor que eu acho que mais se adaptou assim ao tom da minha pele. E aproveitando a oportunidade, gente, eu ia fazer uma resenha só desse produtinho aqui da Natura, mas eu resolvi não fazer porque o tom ficou errado da minha pele, ficou um tom muito claro pra mim. Essa aqui é aquele 3 em 1, base 3 em 1 da Natura, que é corretivo, base e pó. Achei ótimo, ela é uma textura assim mousse, super sequinha, gente, recomendo mesmo. Você aplica na pele e some, porque ela fica com a textura de pó mesmo, tá? Ótima, só que essa cor aqui é a bege castanho 404, acho que é isso, 34, bege castanho 34. Não achei que ficou bom, achei que ficou muito claro. Então, o que eu estou fazendo? Estou usando, obviamente, né, como corretivo, porque eu não ia desperdiçar um produto bom. Então, eu aplico como corretivo e deu super certo, porque cobre bem as minhas olheiras, tá? Não fiz um vídeo só sobre ela, porque infelizmente a cor ficou errada. Eu acho que deu até uns R$45 e achei um produto excelente. Eu sempre tive vontade de testar esse produto porque pra saber se ia ficar oleosa, minha pele não ficou, gente. Fica super sequinha esse 3 em 1 aqui da Natura Aquarela. Vale muito a pena, tá? Vale muito a pena. Agora confira aí meu passo a passo.
Esse aqui é bem sequinho mesmo. Fica show na pele. Eu não passo no rosto todo. Funcionou. Passo só na gostei. Tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa indicação. Me sigam nas redes sociais. Eu sou a Mais Menina, tá? Estou, gente, nessas últimas 2 semanas eu cumpri o cronograma. Terça e sexta vídeos, tá? Eu espero continuar cumprindo, mas caso, gente, eu fale assim algum dia, não tem problema, vocês continuem me acompanhando aí durante a semana, porque toda semana tem vídeo sim, tá? De preferência às terças e sextas. Gostou desse vídeo? Dê um joinha pra mim, compartilhe e inscreva-se no canal, ok? Beijão, fiquem com Deus!